Olá, eu sou a professora Maria Alice, de Língua Portuguesa, da Secretaria Municipal de Educação de Barretos. Na aula de hoje temos leitura, o leitor autônomo e proficiente, duas crônicas. Quem é o leitor autônomo e proficiente? É aquele capaz de ler de forma independente e eficiente, proveitosa, isto é, ser capaz de retirar e absorver informações do texto. Para isso, esse leitor precisa o tempo inteiro exercitar procedimentos e habilidades específicos de leitura. Então, vamos exercitar procedimentos e habilidades da leitura de duas crônicas propostas pelo material. E o que é crônica? Vale lembrar. Crônica é um gênero textual que faz uma reflexão do acontecido e leva o leitor a fazer essa reflexão. É uma narrativa curta que sugere uma ordem temporal dos acontecimentos. Possui tom leve, de fácil digestão, isto é, de fácil compreensão. O modo como se lê depende de muitos fatores, como a finalidade da leitura, as habilidades do leitor ou a complexidade do texto. Ler para encontrar uma informação específica, por exemplo, o significado de uma palavra no dicionário ou um item de uma lista, requer procedimentos e habilidades diferentes dos exigidos para ler um texto didático, de história ou de geografia. A leitura de uma notícia de jornal é, sem dúvida, mais rápida e mais fácil do que a de um texto de filosofia. O leitor proficiente escolhe o modo mais adequado para realizar uma leitura, rápida ou lenta, superficial ou profunda, mas sempre muito atenta. A crônica é um gênero textual de grande leveza, conforme eu já havia falado, que permite leitura rápida, como as que praticaremos neste módulo. Leitura 1. A crônica de Antônio Prata foi impressa aqui sem o primeiro parágrafo. Ouça atentamente a leitura do primeiro parágrafo e faça anotações esquemáticas nas pautas. Então, aqui nós temos já um procedimento de leitura para se tornar um leitor autônomo e proficiente. Você vai ouvir atentamente a leitura que eu vou fazer do primeiro parágrafo da crônica e vai tentar fazer as anotações esquemáticas correspondentes a esse primeiro parágrafo. Então, a crônica pelo telefone. Parágrafo lá, o primeiro. Acontecimento, telefonema, quando, de onde, quem, caracterização, assunto do telefonema. Então, ouça atentamente o primeiro parágrafo. No último domingo, meu pai telefonou. Fiquei contente, não só porque ele mora em Floripa e sinto saudades, mas por saber que uma ligação sua nunca é para tratar de assuntos sérios. Meu pai desistiu de falar sério lá por 1991. No começo, eu briguei com ele. Achava que era preciso falar sério de vez em quando. Hoje, já não tenho tanta certeza. Quando vejo o prefixo 48 no meu celular, abro um sorriso, esperando ouvir sobre uma partida incrível do Figueirense no estádio da Ressacada, uma versão engraçada do jogo Tetris que ele encontrou na internet ou uma nova teoria que ele vem desenvolvendo lá na varanda dele, de frente para o mar. No último domingo, era teoria. Então, vamos fazer essas anotações esquemáticas referentes ao primeiro parágrafo. Acontecimento.
um telefonema para o cronista. Quando? No último domingo. De onde? De Floripa, que é Florianópolis, em Santa Catarina. Quem? Do pai do cronista. Caracterização. Um telefonema do pai do cronista nunca era para tratar de assuntos sérios, pois ele havia desistido de falar sério lá por volta de 1991. E assunto do telefonema? Uma teoria sobre, o telefonema era sobre uma teoria que o pai do cronista vinha desenvolvendo lá da varanda de sua casa. Então, vamos continuar com a leitura, vamos descobrir essa teoria. Começou, como de costume, com uma frase pouco razoável, dita com a maior naturalidade. Telefone é uma invenção que não deu certo. Conhecendo bem meu pai, sabia que meu papel era demonstrar assombro, talvez até uma ponta de indignação, para que ele desse sequência ao raciocínio. Como assim não deu certo, pai? Calmo e seguro, ele continuou. Telefone fixo desses presos na parede? Não deu certo. Em primeiro lugar, a chamada nunca era para quem atendia. Ficava aquela gritaria. Cadê fulano? Alguém viu fulano? Ou fulano tinha saído ou estava ocupado. Era o que a gente dizia quando alguém estava no banheiro. Aí tinha que anotar o recado. A BIC não funcionava, o bloquinho havia sumido, esquecia-se de dar o recado, cada briga que dava por conta de recados não dados, divórcios até. Sem falar naquele fio enroladinho, cruzando a sala, só para a gente tropeçar. Mas pior que tudo, meu filho, era telefone com mau hálito. Lembra? O bafo que saía por aqueles furinhos? Um bafo de avô? Não. Tio-avô, tio-avô dos outros. Ainda bem que em 2, 3 anos ninguém mais vai ter telefone fixo. Quando meu pai terminou, sugeri que escrevesse essa crônica. Não, filho. Escreve você, presente de Natal. Aceitando, perguntei se havia outros objetos cuja obsolescência ele percebera, lá de sua varanda. Não é bem objeto, mas tem o hino nacional. Só serve para duas coisas, humilhar jogador de futebol e ferrar vestibulando. Tinha que trocar por aquarela do Brasil. Imagina só que beleza! Outra bobagem que precisa acabar é minuto de silêncio. Banalizou. Hoje em dia, morre o avô do ex-conselheiro da Portuguesa, o primo do Gandula, todo mundo tem que ficar quieto? Um absurdo. Agradeci. Desejamos Feliz Natal e desligamos contentes com a conversa. No dia seguinte, havia um recado no meu celular, bem ao estilo do meu pai, sem oi ou qualquer apresentação. Aquelas 3 ligações para Cachoeiro do Itapemirim de R$ 16,58 cada, que a dona Lourdes jura não ter ideia de quem fez? Ainda dá tempo de botar na crônica? Antônio Prata. Antônio Prata, 1977, é escritor paulista, autor de crônicas e de roteiros para televisão. Agora, vamos fazer a leitura da crônica, da segunda crônica. Na crônica de Antônio Prata, escrita em janeiro de 2010, o pai, depois de fazer muitas críticas, desabafou. Ainda bem que em 2, 3 anos, ninguém mais vai ter telefone fixo. O texto que vamos ler agora é também uma crônica sobre telefones, publicada 6 anos depois, em agosto de 2016. Uma crônica sobre o tempo, o celular e a nossa realidade. A cena se repete todos os dias e todas as horas, do momento em que acordo até o minuto antes de eu dormir. O cenário vai mudando, mas a ação não. Entro no metrô, na Avenida Paulista, na sala de aula ou em qualquer outro lugar e me deparo sempre com algumas cabeças baixas, reproduzindo freneticamente o mesmo ato que eu. Vejo vidas sendo orientadas pela mesma luz retangular do smartphone.
que me orienta, vidas movidas por outras vidas. Ufa, pelo menos eu não sou a única que perdeu o botão de stop. Stop? Só posso estar louca. Essa palavra anda tão desatualizada que ela só ganha significado nas 7 horas de sono, cronometradas pelo meu celular que me despertou. Isso se tivermos sorte. Fora isso, praticamente nenhuma sociedade do século XXI tem tempo. Estamos muito ocupados correndo atrás das demandas da rotina, tentando absorver parte do turbilhão de informações e imagens que recebemos por segundo. É corrido, eu sei. Então, por que em nosso pouco tempo livre ficamos presos diante de uma tela? Poderia ficar aqui citando inúmeras respostas, mas não chegaria a sequer nenhuma conclusão. Além do mais, os motivos são diversos e variam de pessoa para pessoa. Porém, na semana passada escutei que enquanto estamos no celular, não estamos no nosso corpo. E foi a partir dessa simples frase que refleti sobre o que eu acredito que seja o grande atrativo por trás desse aparelho, o escapismo. Pense em quantas realidades, mesmo que ilusórias, podemos entrar em apenas uma mexida no celular. Hoje mesmo eu entrei em várias. No metrô, li uma notícia das Olimpíadas e voei rapidinho para o Rio de Janeiro, onde Thiago Braz acabara de ganhar ouro no salto com vara. Pouco tempo depois, vi o nascer do sol em Fernando de Noronha, andando pelo mar de concreto da Avenida Paulista. Na sala de aula, acompanhei vidas aleatórias no Snapchat ou no Instagram, que pareciam mais interessantes que a minha no momento. Nos outros lugares, a mesma coisa, só que em cenários diferentes. E assim no nosso tempo voa em um piscar de olhos. O quê? Já se passaram 3 horas? Horas de ilusão, minutos de escapismo e vários likes de indiferença. Geração que de tanta informação já até perdeu o botão de stop. Stop? Aquele que pausa o virtual e dá play na realidade? Ninguém quer ele não. Laura Cesar. Então aqui temos uma observação no parágrafo 7 da crônica de Laura Cesar, foi acrescentada a palavra psique, entre colchetes, para indicar que o acento grave foi usado incorretamente pela autora ou por quem digitou o texto. Naquela parte que ela fala não chegaria a psique nenhuma conclusão. Sabemos que antes do pronome indefinido nenhuma, não se usa crase. Portanto, a forma aí correta não chegaria a nenhuma conclusão, sendo esse A só preposição. SIC, palavra que, entre parênteses ou colchetes, se intercala numa citação ou se pospõe a essa para indicar que o texto original está reproduzido exatamente por errado ou estranho que se possa parecer. Dicionário Howells. Aqui vamos ver outro procedimento, né? É utilizado pelo leitor autônomo e proficiente. Veja um resumo da crônica de Laura Cesar em 3 parágrafos. A autora descreve uma cena muito comum em nosso tempo. Todos os lugares, as pessoas, entre as quais ela se inclui, estão sempre olhando a tela do telefone celular, completamente absorvidas pelo aparelho. Só consegue se desligar dele quando dorme. Gasta-se desse modo o pouco tempo livre que cada um tem na agitação da vida moderna. Ela considera difícil definir uma causa para esse comportamento que pode variar para cada pessoa. Mas a cronista, a partir de uma frase ouvida de alguém, acaba formulando uma tese. A causa da fixação no celular seria o escapismo. Através dele, podemos fugir de nosso cotidiano e viajar para outras realidades e outros cenários mais interessantes. Por isso, segundo ela, o mundo virtual da telinha suplanta nosso interesse pelo mundo real. É isso, pessoal. Até a nossa próxima aula.